São duas parecidas. É duas. Tá bem. Vamos lá, vamos lá.
pra frente. Agora tá virando a moda outra vez. Acha? Os atores é provocado. Então, e onde é que compraste as coisas? Uma vez que na feira também, olha, bem. Vamos lá. Só que... Bom dia, olha onde elas estão. Olha. Já cá estamos. Já cá estamos. E o partizano da espada. Não é Pacher. Olha ali, compra sandálias que é para aparecer na televisão, que é para aparecer na televisão, senhor. Não, porra, então você quer me pôr a pedir.